Tudo bem com vocês? Bem-vindos à aula de segunda-feira. Vamos lá? Começando então pelo calendário do mês de outubro, nós vamos contar quantos dias nós temos neste mês. Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 e 31. Agora vamos falar os dias da semana? Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Hoje é dia 5 de outubro, segunda-feira. Pessoal, na semana que vem, ó, temos a semana do Dia das Crianças. No dia 12, aqui onde está vermelhinho, no dia 12 é o Dia das Crianças. Portanto, semana que vem não teremos aula. Mas a tia Natália preparou uma semana cheia de coisas divertidas para vocês, tá bom? Então vamos lá. Vamos fazer a leitura do alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora vamos falar as vogais. A, E, I, O, U. Pessoal, nós estamos finalizando já o projeto Folclore. Faltam só duas páginas para acabar. Então, essa é a penúltima, página 22. Vamos circular as palavras que começam com a letra P. Então, vamos lá. Façam a margem bem bonita. Escrevam um nome atrás da folha. E vamos circular as palavras que começam com a letra P. Desse textinho da musiquinha do Pirulito. Pirulito que bate, bate, pirulito que já bateu. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Aqui nós temos duas vezes a palavrinha pirulito que começa com P. Então nós vamos circular a palavra pirulito. Aí aqui embaixo fala assim: quantas palavras você circulou? Você circulou duas palavras, né? Então você vai pintar o quadradinho com o número 2, tá bom? E na próxima página nós vamos circular as palavras que começam com a letra B, B de bola. Então, vamos fazer a margem. E aqui nós vamos circular as palavras que começam com a letra B, que é bate, bate e bateu, né? Aqui nós circulamos três palavrinhas. Então, lá embaixo, quantas palavras você circulou? Nós vamos pintar no quadradinho do número 3. Tá bom, pessoal? Bom, como estamos na semana de comemoração do Dia das Crianças, lembram que eu falei? A tia Natália, a tia Flávia e a tia Ângela, a gente foi até a escola e preparamos uma musiquinha super legal para vocês. Então, se vocês quiserem interagir com a gente, peguem duas colheres que tem aí na cozinha da casa de vocês e vamos cantar junto essa musiquinha. Vamos lá! Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje, em comemoração à Semana das Crianças, eu, a tia Natália, a tia Flávia e a tia Ângela preparamos uma musiquinha super legal. Então, vocês podem usar colheres que tem na cozinha de vocês, tá bom? Vamos lá? É um pirata.
trata muito mal, colombiano e genial. Mulher para comer mingau, mininga da da da. Saboreando um picolé nesse baile trelelé, trelelelelelé, trelelelelelé, bom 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 bom. Uma colher na minha mão se transforma em avião, viajo com essa canção. Can can sa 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 sa, can can sa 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 sa. Me transformo num ET e assim eu danço pra você. Tcha tcha tcha, uiê iê iê. Mulher para comer mingau, miminga da da da, miminga da da da. Um macaco e um chimpanzé saboreando um picolé nesse baile trelelé. Bom, pessoal, por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado e aproveitem bem as atividades dessa semana. Um beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau!